Fala, gurizada, sejam bem-vindos a mais um dia de Gauchão Raiz, ou Chamoso Gauchão, ou seja lá o nome que vocês quiserem dar. Hoje tem Brasil de Pelotas e Inter aqui no Beira-Rio, jogaço, o clássico futebol gaúcho. E a gente conta aqui com a audiência de vocês. O vlog tá começando agora e fica até o final com a gente. Quero mandar um abraço pro Daniel Lima, lá de Itabaiana. Ele tem canal de vlogs também, ele acompanha o time dele lá da cidade. Ele foi acompanhado no último domingo, Itabaiana contra Confiança. E ele tem um baita no canal, ele tá crescendo aí no YouTube. Eu conto com o apoio de vocês. Se inscreva no canal dele, acompanhe lá, principalmente se vocês forem do Nordeste. O canal dele tá muito bom, ele tá ganhando um grande apoio pra continuar. E a gente também foi a Bento Freitas acompanhar um dos jogos do Brasil no Gauchão contra o Grêmio. Aqui tá aqui um pouquinho do que foi aquele vídeo. Gurizada, não esqueça de curtir o vídeo, deixar o comentário aqui embaixo, deixando sugestões, dizendo pra onde vocês querem que a gente faça vlogs, qual time que vocês querem que a gente acompanhe, qual cidade que vocês querem que a gente vá. Compartilhe com teus amigos, vamos fazer com que esse canal cresça. Daqui a pouco a gente começa aí a ganhar olhares de anunciantes, de repente, para fazer que a gente consiga viajar para mais lugares, não só aqui dentro do estado, fora do estado, fora do Brasil. Agora vai ter Sul-Americana, Libertadores, e a gente não quer parar por aí, a gente quer decolar e produzir muito conteúdo aqui nesse ano, aqui no canal do Arena daí, né? Ué? Ô, Tiolo. E aí? Tua primeira participação no Fala Secador, a próxima é dentro da Arena. Vamos programar. Yeah!
mais um empate premente dentro no Beira-Rio. O primeiro tempo não começou tão ruim assim, a gente conseguiu jogar ainda, a gente criou algumas chances, pequenas chances de gols, mas o segundo tempo foi deplorável. O nosso técnico, ele teve escolhas péssimas, ele mexeu muito mal no time. A gente tem ali grandes dificuldades para conseguir levar a bola até o centroavante, nosso centroavante não consegue chegar, ele não tem as características que nem tinha o Alberto de se apresentar pro jogo, aparecer, abrir pelas pontas. O Wesley não é assim, ele fica cravado na área, não tem mobilidade e a bola precisa chegar nele. O cara tem 1,90m. A gente tem duas laterais que não sabem cruzar, ou que não estão sabendo cruzar. A gente fez um Paulo Vitor, um cruzamento por baixo, muito bom cruzamento de primeira. O Heitor, muito mal de novo, defensivamente nem se fala. O Paulo Vitor pecou também na parte defensiva, a gente tomou gol nas costas dele, e inclusive no gol de cabeça ali do Brasil, dá pra ver que o Heitor tá chegando atrás, né? Ou seja, a gente tá com grandes dificuldades, não só defensivas, como ofensivas também. O nosso meio de campo, ele não se apresenta, ele não dá opção, ele espera a bola chegar, os volantes fazem a bola chegar até eles. O Johnny, mas eu não consigo enxergar qual é a função do Johnny em campo, sendo que ele carimba mais a bola do que o Dourado, recebe, toca, não tem o passe vertical, passe horizontal, só passe curto. Tá difícil ser torcedor do Inter aí nesses últimos anos. A gente vai sofrer mais esse ano se a gente não tiver mudanças drásticas. Então, gurizada, muito obrigado por assistir esse vídeo. Ah, detalhe, como a gente mostrou ali na primeira parte do vídeo, a gente foi acompanhar lá em Bento Freitas também, Grêmio e Brasil. Vai ficar aqui no card, aqui em cima. Aliás, vou deixar aqui na descrição, fica mais fácil para vocês clicarem e abrir direto o vídeo. Torcida Chavante, parabéns. O jogo foi bom, o Brasil tá fazendo uma baita campanha. Ao contrário dos anos anteriores, né? O Brasil, ele fez uma campanha ruim no Gauchão e foi muito bem no Brasileiro da Série B. Esse ano foi o contrário. O Brasil tá na Série C e tá fazendo uma boa campanha no Gauchão e pode ser que classifique para a próxima fase. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o like e comenta aqui embaixo, que isso vai fazer com que o YouTube sugira esse vídeo para mais pessoas, sugira o canal para mais pessoas, e vocês nos ajudam bastante aí nessa caminhada para fazer com que o canal cresça e a gente consiga acompanhar mais jogos no interior, que é o que a gente quer. A gente quer não ficar só em dupla Grenal, em São Paulo, a gente não quer só ficar nos clubes grandes, a gente quer viajar pelo Brasil e acompanhar os jogos, acompanhar a torcida tradicional e raiz de cada canto desse Brasil. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo e até a próxima.